Oi, gente, vamos de mais um vídeo aqui na chácara. O penúltimo vídeo, gente, gravado aqui na chácara antes da mudança. Acabamos de chegar, gente. Agora já são 3 horas da tarde, mas chegamos aqui, era umas 2 horas, 2 e pouco. Aí André foi colocar a porta, ou ele já colocou a porta, já tá no lugar, gente. Só não mexeu no portal aqui ainda, mas ele vai. É mexer, e eu vi até uma amiga aqui do canal que falou pra mim, gente, que nunca mais eu tinha falado a data. Então, gente, hoje é 21 de março. Hoje é 21 de março, gente. 21 de março, 3 e pouco da tarde. E viemos hoje fazer os últimos ajustes que tem antes da mudança. Eu tô olhando aqui, sabendo que eu tô falando com vocês. E tô olhando aqui, gente, pra aqui pro chão, porque compramos, gente, a pia. Compramos, gente, nossa pia, graças a Deus. Aí viemos hoje pra instalar. Deixa eu mostrar pra vocês, logo aí eu explico pra vocês como que eu comprei ela. Mas primeiro eu vou mostrar pra vocês, gente, pra vocês verem. Tem 1,60 m, gente, ela é bem grande. E ela aqui embaixo dela, ela tem mármore, parece? Ela tem. Não sei, gente. Cimento, alvearia, parece, não sei. Ela tem aqui embaixo dela. Depois, quando o André vir, eu mostro pra vocês verem como que ela é. Ela não é só de inox aqui, não. Ah, aqui tá dando pra vocês verem, tá vendo, gente? Parece uma pedra. É um trem assim, ó, tá vendo? Uma pedra de concreto. Aí tem ela aqui e ela embaixo também. Essa pia, gente, foi comprada em uma loja de material de construção. Mesmo, assim, ela é nova, mas ela é de. Hã? Quase que não sai, né? Olha lá, gente, sem Você viu? E aí, camisa. Mas boa por que que ele tá sem camisa? Porque tarde. Já ia pegar o trem, né? ele tava arrumando a porta, e aí, gente, tirou a camisa para bater, para tirar o pó, que ele teve que cortar algumas coisas com a maquita e tudo, aí encheu de pó. Aí ele, por isso que ele tá sem camisa agora. E assim, gente, pia, nessa pia aqui foi comprada, tava lá na frente da loja assim vendendo em produtos que é colocado em de peças de mostruários. Aí foi por isso que a gente comprou ela, compramos ela até com um preço bem bom, gente, em conta mesmo. Ela tem alguns detalhezinhos, né, porque tava lá de amostra e tudo, mas assim, nada que comprometa ela, gente, o uso dela. E eu comprei também já as coisas para fazer a instalação dela e tudo. Só que agora vamos começar, gente, já a fazer a paredinha aqui, ó, de tijolo para colocar ela. E o piso, gente, aqui, né, da última vez que eu até mostrei, o piso tava, a gente fechou a porta, saiu e deixou o piso. Ele ainda tá um pouco úmido, porque desde domingo que a gente foi embora, que aqui, gente, tá chovendo. O André foi até tirar a caminhonete agora pra fora, porque quando a gente chegou aqui Agora caiu vesti uma a roupa. chuvinha. Ó, agora ele tá vestido, agora ele tá decente. Hã? Agora ele tá decente. Quando a gente chegou aqui, aí colocamos a caminhonete aqui, deu um sereninho, aí ele tirou ela. Ó, gente, tá vendo? O piso secou. Isso aqui já foi a gente que pisou. Porque a André tava colocando a porta, né, de volta no lugar e tudo, ó, mas já colocou, gente, já tá colocada. Ali tá as coisas que eu comprei, que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco, as coisinhas que a gente comprou para instalar a pia da cozinha e a pia do banheiro também, ó, gente, já trouxemos a nossa cuba para fazer a instalação também dela. E ainda falta, gente, André, fazer esses ajustes aqui, ó, tá vendo? Porque não fez, né? Que tava com a tábua para não pingar pro outro piso e tudo. Aí, assim, André, falta ainda completar aquela parte ali, ó, também, e fazer esse reboco dessa paredinha aqui. Mas olha, gente, o nosso piso tá ótimo, tá muito bom. Ele aqui, ó, esses canos aí, gente, foi que também compramos pra poder fazer a encanação do esgoto, de tudo, e da pia, das pias, né? O encanação de esgoto. Aí compramos esses canos, estão aqui já pra gente poder fazer. E, gente, esse móvel aqui, ó, vai ser o que vamos usar para colocar a cuba, do banheiro. O móvel, gente, aqui de madeira,
Esse móvel que tem aqui, eu achei ele, já tem muito tempo que eu achei esse móvel. Ele vivia lá na área de lá de casa, lá na varanda, com produtos de limpeza, com essas coisas. Aí ontem eu pensei que assim, né, seria uma boa ideia e uma economia muito grande colocar ele para fazer como suporte da cuba do banheiro. Ele é de madeira, gente? É, eu sei que ele é de madeira. Mas assim, a gente vai evitar de molhar, pelo menos por enquanto, né? Porque depois eu pretendo fazer uma bancada bem bonita para colocar a nossa cuba, né? Mas por enquanto, vamos fazer ela aqui, ó. Já recortou ela, tudo certinho, mas isso vai ser só amanhã que vamos mexer, gente, na parte do banheiro. Hoje a gente vai ficar por conta da cozinha, né, de colocar a nossa pia, porque, gente, eu já tô precisando com urgência lavar prato aqui dentro de casa. Ó, gente, tá vendo? André já tirou a caminhonete, vai deixar ela ali fora e o tempo tá assim, ó. Esses dois dias, desde domingo pra cá, que tá chovendo bastante, ó, ali, ó, como é que tá. Chuva, agora mesmo tá chuviscando aqui, ó. Não sei se tá dando pra vocês verem, mas agora tá chuviscando bem. Ó, tá vendo? Aí hoje vai ser só chuva, mas André, foi bom que deu pelo menos pra entrar, né? Com o caminhão de material. É, graças a Deus. Cobrimos a areia direitinho, gente, aí não, a chuva não levou. André já tá fazendo a massa. Eu trouxe esses tijolos pra cá, gente, vamos ter que rezar pra dar, né? E caçar o que tá jogado por aí, porque só temos esses tijolos agora pra poder fazer o trenzinho aqui da pia. Aqui esse pezinho aqui, não sei, essa... Não, André, a pia, pra poder fazer a pia? É o suporte, isso. Você falou trenzinho, a pia tá dando. Nossa senhora. Aí eu tava olhando aqui, medindo, pra ver quantos tijolos ia pegar. E vai pegar dois e quase outro inteiro, pra poder dar a largura dele, né? Que essa pia tem, gente, 53 centímetros. Que metro! Nossa! 53 centímetros de largura por 1,60 de comprimento. Pelo que eu já tava medindo... Ah, gente, hoje eu trouxe calça, viu? Pra me vestir. André, 63 eu já marquei, tipo assim... Você quer dividir no meio. É, em 63. Aí, ó, aquele negocinho ali tem 63. Daquele lá até aqui. Aí, só marcar daqui, ó. Vamos supor daqui, né? Sim. Tá no meio? Não. Aqui tá? Tá, mais ou menos. Então, é pra tirar 63 aqui, seguro. Não, tá errado. Como? Pega lá onde você tava, marca lá onde você tava. Aqui? É. Tirar 1,63. Volta pra cá um pouquinho. 1,63? É, aham. Deu aqui? Calma aí. Não, 1,60, André, que ela tem. Vem essa cara. É 1,60, viu? Vem mais pra cima. É você que tem que ir. Põe mais pra cima do seu régua, você tem? É isso? Isso. Deu em 60? Aqui, não, sim, mais aqui. Ó. Vem mais pra cá de novo. Ah. Vai. Ela marca aí, tá? É porque eu tava marca medindo. Marca a ponta. Aí. Que isso você tá fazendo com a trena? Risquei aqui, ó. É doido mesmo. 1,60. É aí doido. Esse resto aqui que sobrar, eu vou deixar a geladeira aqui e o micro-ondas e a panela elétrica aqui nesse lugar de cá. E o fogão, eu vou deixar o fogão aqui, ó. Nesse espaço aqui, já mediu. É, e daqui pra cá vai dar o fogão de sobra. O fogão tem 75 de largura. Então ele vai dar aqui de sobra, nessa parte. Aí você tá achando que a cuba vai ficar aí? Vai. Você tá achando? Deu errado? Não sei. Eu tô assim, rindo, porque tipo assim... 30. Você tá achando que ela vai ficar aí? Sim, vamos ver? Vai ficar aí. Vamos ver. Hã? 40. Não, eu tô achando engraçado que você tipo, fez a cuba na parede. Vai, vai, vai. Vamos ver. Quer que tipo a cuba lá e encostar pra ver? Vamos ver, você vai pegar, ué. A cuba não, gente, a pia.
Ah, marcação aí. Certinho, olha, gente. Ah, vocês já estão vendo a pia com vergonha. Tem que cortar ao contrário, né? A altura dela, aqui, é, a altura dela é mais ou menos isso aqui, do jeito que tá. Mesmo jeitinho, André, tá? A mesma altura do apartamento. Acertou, viu? O quê? Ah, você tá dizendo fez a cuba certinha. Ai, gente, eu não sei se vocês estão vendo aí, mas ele fez a cuba certa, ó. Tá, desde que eu acertei, ó, galera. Ó, gente. Ela que nem eu. Não sei se vocês vão conseguir ver, né? Mas ele fez ela aqui, ó. Aqui onde ele desenhou ela, ó. Aqui. E aí, ó. E deu certinha. Olha, 60... 60, é 63, 63. É, sobrou o quê? Não sei. 60. Aí, ó, gente, tá vendo? Daqui pra cá é onde eu vou colocar o fogão. Já tá tudo medidinho, vai dar tudo certo. Gente, enquanto André vai colocando aqui o tijolo, tá pensando em mim, mas não, né? Eu vou mostrar, gente, pra vocês, foi as coisas que compramos. A gente escolhendo, gente, coisas assim barata e tudo continua caro. Assim, não tem coisa barata hoje em dia. Eu vi um comentário aqui de uma amiga que falou assim, que barata só a mulher do barato. Não, barato as coisas, só o marido da barata. Foi assim que eu vi o comentário. Achei até bem interessante. Mas, gente, eu vou mostrar pra você. Tinha um baratão, você matou, né? Na verdade, eu tentei matar isso. Não foi eu, não? Foi ele que falei, ué. Mercado baratão, né? Ah, meu Deus do céu. Ele falou sozinho? Aqui tinha um supermercado baratão, gente. De baratão ele não tinha nada. E aí, André tá ali com conversa que o baratão faliu? Você disse que eu matei, ué. Então, achei que ela era barata que tinha aqui, que eu tentei matar ela com veneno, aqueles spray. Ele não morreu, taquei no vidro de veneno em cima mesmo. Nossa senhora! Ah, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Começando pela parte, gente, que vocês sabem que aqui nós compramos o vaso pra fazer instalação hidráulica, né? Até que vocês acharam nos comentários que era uma boa e tudo. E lá onde a gente foi comprar também falaram que era bom. É assim, é mais econômico e tudo. Mas, gente, a válvula, André, é a válvula, gente, a válvula, a válvula de descarga, compramos hoje, mas é cara, gente, um trenzinho caro, encontramos, André, a mais barata de R$104. Tinha um trem, você quer comprar sua tampa. Eu tava achando, gente, que era a tampinha, que tava de R$40, que era o encaixezinho, eu achava que já vinha com tudo. Aí André falou, você tá ficando doida, isso aí não é só a tampa depois a gente vai voltar lá e vai comprar, hã? É acessório, gente. Então, depois a gente volta lá e compra a tampa pra colocar aqui. Por enquanto, isso aqui vai funcionar sem a tampa. E aí, gente, compramos essa daqui, ó, essa válvula. Ela é da marca Docol. Docol, parece? Acho que é isso mesmo. Aí compramos essa daqui, que era mais em conta, que tava lá, de 104 ou foi R$110. Não me recordo, foi uma das coisas mais caras que a gente comprou, assim, né, tipo, tirando assim de um preço direto. Aí compramos a válvula, vou mostrar pra vocês as coisas do banheiro, né, aí tem aqui a válvula, que amanhã André vai fazer a instalação, deixa eu pegar aqui as outras pra vocês verem. Ah, gente, não tem mesa pra mim colocar aqui, gente, por isso que eu tenho que mostrar assim. Compramos também, gente, a tampa do vaso. Eu encontrei, gente, de R$30, todas essas coisas a gente comprou na cooperativa aqui da cidade, né, na Capu, na cooperativa, né, na parte agrícola, que vende tudo bem barato também. Compramos lá, aí eu peguei essa aqui, ó, gente, ela é do vaso mesmo certinho, testei lá e tudo, aí tá aqui o assento, eu chamo, gente, tampa do vaso, mas não é, é assento, né, o assento do vaso branquinho, da cor do vaso também. André comprou, gente, pra testar esse sistema. Ui, já vai derrubando, meu Deus do céu. Isso aqui é um negócio de irrigação, pra fazer irrigação de horta e tudo. E aí a gente já vai começar a plantar a nossa horta, mais rápido possível, né? Porque daqui uns três dias a gente já vai estar mudando pra cá, se Deus quiser. Aí já vamos começar já com essa parte, né, de plantar. Porque senão, gente, morar em roça e comprar verduras, essas coisas, não, mas não dá, né? Não tem como. Aí esse suportezinho aqui, ó, é do chuveiro, pra colocar no chuveiro, né? Que é aquele caninho que fica assim do chuveiro. A gente já tem um chuveiro
Não compramos, vamos usar o que a gente tem por enquanto, depois a gente muda, mas por enquanto vai ser ele mesmo. E aí foi esse caninho aqui de metal, ele é de metal, né, gente? É isso mesmo, aí foi esse aqui. Deixa eu pegar aqui mais coisa, gente, tá tudo aqui no chão. Aqui, gente, essa sacola tá cheia de joelho, né, André? Joelho, junta, é T, é junta, não tem junta não, né? Só junta tudo e bota tudo aqui pra funcionar. É junta não, eu sei que tem um monte, tem T, tem joelho, tem um monte de coisinha aqui dentro, né? Luva, isso, gente. Mas é, eu vou mostrar solto, depois que eu nasci o bolo. É, torneira, isso, tem torneira também, compramos torneira pra espalhar aqui, né, por fora, pra aguar as plantas. Esse ralo também, ó, gente, compramos, vocês sabem que a gente não tem ralo, e compramos esse ralo aqui, ele tava, gente, se eu não me engano, foi quanto, André? R$6? Parece que foi R$6, gente, que tava esse ralo, ele é de metal, ó, bem bonitinho também, compramos ele, e... É, isso aqui, gente, é um monte de treino pra colocar na pia, nas duas pias. Isso aqui é pra pia do banheiro. Esse aqui é pra pia do banheiro, ó. Aquela mangueirinha. Foi, André. E essas coisas que tá aqui, gente, é tudo pra esgoto, né? Pra esgoto e encanação é da caixa também do banheiro, né? Da água pra ir pro vaso também, ó. Aí foi um monte disso aqui. Aqui tá o trem do chuveiro, gente. Um monte de coisa, né? O registro do chuveiro. É torneira também. Isso aqui é a sacola cheia dessas coisinhas. É de miedeza. Como se diz? Isso aqui é do esgoto. É um monte, gente, de coisas aqui que tem. Esse cano aqui, ó, é o que vai... Como é que chama, André, que é esse cano? Esse. Ah, é da descarga da porta. É o da descarga, né? Esse aqui. É, esse aqui é o cano que vai na válvula, ó. Pra descarga do banheiro. Compramos ele também. E, gente, aqui tá o trem que eu tava doidinha pra comprar também. Ah, isso aqui é o da pia, né? Da pia de louça, daqui de fora, da pia da cozinha. É sanfona? Ele tá ali falando, gente. É sifão, André! Sanfona, gente. André tá falando ali, sanfona. Sanfona é de tocar, André. Isso aqui é sifão. Oh, meu Deus do céu. É o sifão, gente, da pia da cozinha. E o sifão. E o sifão, gente, é do banheiro. Lava André com sanfona. Jesus amado. Nossa Senhora. E aqui, gente, estão as torneiras. Essa torneira aqui, ó, é da pia. Da pia do banheiro. Compramos ela, gente, ela tava barata. Até essas torneiras não estavam caras, gente. Elas estavam de 26, André. Foi, né? 26, as torneiras. Ah, torneira. Foi, gente, eu acho que foi. R$26 cada uma, sabe? Aí compramos essa daqui, ó. A coisa cara, gente, é aquelas de metal. Cheguei lá, já fui lá de olho, peguei a de metal e fiquei louca por aquela de metal, que eu achei ela muito bonita. Quando eu fui olhar o preço, gente, dela, tava de 80 e pouco, 60 e pouco. Tinha uma, gente, que era dessa mesma aqui, ó. Igualzinha a essa, do mesmo jeito, da mesma marca. Só porque isso aqui dela era de metal. Só esses trenzinhos aqui de cima, não era nem a rosca toda. Ela tava, gente, de R$58, sendo que essa daqui foi 26. Eu prefiro pegar essa do que pegar aquela outra. Aí essa é pra pia do banheiro. E essa daqui, ó, gente, é pra nossa pia da cozinha, ó. Essa daqui, tá vendo, gente? Tô doidinha já pra ver. Ela instalada ali. Ah, gente, outra coisa também que eu esqueci, né? Que depois a gente... Eu voltei lá correndo e peguei esse trenzinho aqui que eu tinha esquecido. E André também esqueceu, né? Que é pra colocar na pia. Porque a gente não lembrava. Quando a gente já tava vindo embora... Lembrou, eu voltei lá correndo e André ficou me esperando no carro. E eu comprei, ó, que é o trenzinho de lá, tá vendo? Não sei como é que chama isso. Válvula. É, válvula americana.
Que é porque é pra pia americana, né? O vendedor falou que essa pia minha, que eu levei a foto, né, pra comprar. Ele falou que essa pia minha aqui, ela é americana. Então tem que comprar a válvula pra pia americana, que é dessa daqui. A válvula eu achei carinha, gente. Ela tava de R$22. E assim, acho que é porque eu já tinha comprado tanta coisinha, sabe, de miudeza, que eu até achei ela cara. Mas enfim, não foi não, gente, tão cara não. E também, gente, compramos os canos, né? Que é esses canos que estão ali, ó. PVC, cano de esgoto, cano que vai água pro chuveiro e tudo. Estão tudo aqui, ó. Pra gente usar um tanto hoje e um tanto amanhã. E a nossa cuba, que vocês sabem que eu já comprei ela na internet por R$86. O quê? Aqui, André, ó. Comprei por quebrar? Caraca, sério? Comprei por 86, gente, lá na Magazine Luiza, né? E aqui tava por R$500. Então, lucrei, saí no lucro. Agora, gente, já vamos começar, né? Já mostrei as comprinhas aqui, né? Da chácara. Primeira compra, gente, que eu tô mostrando aqui na chácara. A primeira de muitas, porque a compra de mês vai ser mostrada aqui na chácara. Se Deus quiser. Não é que o André tá quebrando o piso mesmo? Já vai assim o andamento. Só não sei, olhando assim, se dá pra ver que a cuba ainda vai ficar lá onde ele marcou, mas... Não. Eu marquei lá, pra ficar, não falei que ela ia ficar. Só marquei? É, porque olhando assim, agora, não sei não. Onde ela vai ficar, eu não sei. É, então... Vai ficar um pouco pra lá. Vai, é isso daí que eu tô pensando. E era a parte onde eu mais queria espaço. É, vai ficar um pouquinho. É, ela vai ficar, gente, olhando pra cá. Eu puxei a pra dentro aqui, ó. É isso que eu ia falar, porque você marcou 1,60 e aí você não tinha visto o tijolo, né? É. Que tinha que ter sido puxado pra lá. Porque 1,70 é marca, 1,60 é marcado com a ponta pra ponta do outro. Vai. Chuva de inverno, parece. De um friozinho. Friozinho bom. Esperou secar um pouco. Aí agora, gente, a gente vai colocar a pia aqui já. Eu achei que ele nem fosse colocar hoje. Eu penso que ele tá mais ansioso que eu. Não. Não, e me chamou. Eu pensei. Eu tava vendo você falando que não ia, eu pensando... Mas aí, pô, só eu vou deixar ela falar. E eu falando que não ia pôr, que tava... Até triste, porque eu queria ver a pia aí hoje. Depois ele falou assim, agora vamos lá colocar a pia? E eu já levantei os pulos, já pra vir. E tá chovendo, gente, aqui agora. Tá um frio, mas um frio. Eu e André tá vendo como é que vai fazer pra fazer comida, porque o nosso fogo tá aqui, ó, na chuva. Então eu não sei como é que a gente vai fazer pra cozinhar. Ó, como que tá, gente? Tá vendo? Deixa eu ver se eu abro aqui. Melhorou? Melhorou, né? Melhorou. Melhorou, tava fechada a janela. Eu abri. Vamos tirar esse carrinho daqui? Cadê? Não sei pra quem sim. A massa seca. Hã? A massa enxuga aí. Aí não senta direito. E tá secando rápido. Pensa no cimento bom, gente. Esse cimento de plano. Ele é bom. Ele é muito bom. Vem pra cá, viu? Ela é pesada, gente, porque ela tem concreto, André, que ela tem embaixo ou o quê? Concreto. Concreto, gente. Vai ser melhor pra cá. Isso. Isso, tem que escurecer. Eita. Costa na parede. Uhum. Gostou? Gostei. Assim, o tanto que deu pra encostar, tá. Ó. Me vê, pra você vê. Tá. Nossa, gente, mas ela é grande. Ela aqui ficou maior ainda. Caraca! Gente, como que ela ficou? Aqui, ó, com a janela do jeitinho que eu planejei, gente, que fosse ficar. Ah, André, uma pergunta que eu acho que o pessoal também vai fazer aqui é sobre a torneira. André vai mostrar, gente, pra vocês também, que a torneira vai dar. É, não, pode ir arrumando aí, mexendo aí, que eu tô só mostrando aqui, gente.
Tô mostrando só pro pessoal aqui. Mas, ui, meti meu dedo ali, mas você pode ir mexendo aí. Eu achei bonito, gente, nela. Foi esses detalhes que ela tem aqui, ó. Que essas coisas aqui assim, ó. Acho que, creio eu, que seja pra descer água, não sei. Olha, gente, já pensou isso aqui limpo, brilhando assim, ó, depois que lavar os pratos? Tá com isso aqui todo brilhando. Não, não vou bater, não. Tem, aham, tá, aham. Tem essa partezinha aqui, ó, pra poder ter gente. E essa parte aqui que é mais alta, ó. André vai colocar um can. Deu errado. Deu errado, André? Tem. É aí, né? Olha. Cadê, gente, ó? Vamos ver. Uhum. Abraçou, hein? Isso, eu abri aqui, gente. Vamos abrir. Isso. É, aí, ó. Desse jeito aí onde a André tá, ó. A gente tá vendo? Ela passa. Tem que fazer ela passar no meio aqui, ó. Uhum. Ó, passou. Foi lá. Tem que pegar um pedaço de cana até aqui, né? É, ela vem um pedaço de cana. Aqui. Uhum. Ó, e pessoal. Eu ia pensar no outro motivo, a gente fechar. Já caiu o trem na pia? Já, já caiu. Toda hora ela tá tirando isso aqui, né? É, não, não. Fica um pouquinho. É. Então, na média aqui, ó. E aí vai assim, ó. Ó, oh, tá vendo, gente? Vocês viram? E passa aqui. E coisa. Então, essa daí, gente, é a nossa torneira. Vendo ficou ela... No... Hum? Ficou no centro, hein? Ficou, André, ficou mesmo. Ficou pra cá um pouquinho. É, porque eu até falei, ela ficou mais pra cá, pra ter ficado mais pra cá um pouquinho. Mas tá bom, gente, tá bom, tá ótimo. E a torneira é essa aqui, ó, que até a André já tirou ela do trem. Essa aqui, ó, tá vendo, gente? Ó. Daqui, né, da sala, onde eu tô aqui na sala. Olha como ficou a pia. A André tá jogando uma água ali pra poder tirar o cimento, porque senão vai grudar no piso e aí fica pior. Vamos aproveitar já e lavar, gente, porque... É... A gente vai dormir aqui hoje. É. E você para de jogar água aqui. Já coloco no cimento. A primeira lavada, gente, aqui da casa está. Você viu o cimento aí grudado no chão, ó? Você viu? É pouquinho. Ah, onde eu falei que a água ia, né? Embaixo da parede. Ô, da pia. Lá tá preto ali, vai. Vamos lá, mas não. Só pra aqui pra trás agora. Tem que lavar direitinho, não é? Não, é só, não pode lavar mais não. Mas aqui o chão aqui. Tá vendo? Do quarto atrás. Gente, eu tinha colocado o celular pra gravar e aí eu parei de gravar pra ir tirar uma foto da pia. Pra mandar pra Maria ver. Porque Maria queria ver a pia colocada. Mas André levou um escorregão tão grande que eu chego a assustei. Porque quase que ele cai e bate com a cabeça aqui, ó. Não caiu, né? Não, não caiu, mas foi por um triz. Quase caiu. Vai dar beijada, não? Joga aqui, ó. Vai ter só um pouquinho debaixo da pia? Aqui não. Vamos pegar da. Aqui do lado de cá. André, que eu quero colocar umas plantinhas, gente, aqui, ó. Um trenzinho, né? Uns vasinhos aqui em cima com até com cebolinha, que essas coisas e tudo plantado aqui em cima aqui da janela, gente. Já pensou? Querer um trem já vir aqui assim, ó, e pegar aí? Vai ser bom demais, uai. Hã? Ah, aquele trem lá que a gente tinha esquecido, ó. Ó. Nossa, eu vou... Voltei lá doidinha, gente, quando esqueceu. Pra segurar? Apertar. Pronto. Se tivesse esquecido esse aqui mesmo, não ia funcionar. Essa parte aqui a gente não vai mexer. Vamos só tirar um pouquinho da bagunça que tiver aqui. Mas não vamos jogar água, nada, porque esse piso é mais novo. Amanhã é que o André vai fazer essa parte aqui, ó. Ó, gente, agora falta 5 para as 7. Como estamos aqui já, ó, na escuridão e chovendo, gente. Tá chovendo até agora. André foi aqui, ó, que ele tá ali. Peraí, deixa eu mostrar. Gente, André foi ali. Nossa, não dá nem pra ver, gente. Cadê? Ah, iluminando fica pior. Não dá pra ver nada. Ele tá lá com a lanterna. Bem ali, ó. Ele foi fechar a porteira já. E tá chovendo, gente. Aquela chuvinha. Chuvinha fina, mas, gente, muito, muito molhadora.
molhando bastante, ó, como ele veio aqui todo arrepiado, parecendo um pinto. E aí, gente, descemos lá na minha cunhada agora para poder fazer comida, porque aqui não teve condição nenhuma de acender o fogo, gente. Aí, vocês acreditam que a gente cozinhou feijão ainda e tacamos arroz dentro e fizemos um baião de dois, gente. O feijão só fez cozinhar, eu já taquei o arroz dentro, coloquei uma cebolinha e já fizemos o baião de dois. E também assei a carne, né? Fritei a carne toda que trouxemos e acabamos de chegar aqui já com a nossa janta, porque nós passamos o dia comendo pão. Comi pão, comemos peta, mas, gente, não enche. Se não tiver uma comida forte, que dê assim sustância, que seja uma comida de panela mesmo, não enche de jeito nenhum. E aí já trouxemos, gente, tá aqui, já colocamos aqui na pia. Essa pia, gente, não podia mexer com ela, né? Ela não foi limpa nem nada disso, porque, na verdade, não pode mexer com ela ainda, mas colocamos as panelas aqui em cima já, tá vendo? Vou mostrar pra vocês, gente, de longe, rapidinho só, o nosso, nosso jantar. Ó, gente, não tá muito bonito não, por quê? Porque tacamos o arroz dentro sem refogar, né? Foi só porque tá chovendo, gente, aí fizemos assim. E aí ficou meio mole assim, ó, mas tá bom. Aí fizemos muito, assim, porque a gente vai colocar pro branquinho também. Aí já aproveitamos e já fizemos muito, né? Pra já colocar pra ele também. A carne, gente, até que ficou com a cara boa, ó. A carne aqui frita, ficou até com a cara boa. Então, gente, o nosso jantar vai ser esse, baião de dois e carne. André tá arrumando a água, a mangueira, pra poder ficar mais fácil, até pra ligar, pra gente tomar banho. E olha, gente, como tá escuro. Quem gastou? Acho que é a fome, gente, também, porque ficou muito bom. Aí temos que sentar aqui, ó, porque não pode colocar banco ainda aqui no piso. É, pra gente poder sentar, porque esse piso é recente, gente, aí não tem condição, não pode. Aí quebra mesmo. Mas, gente, ó, vamos jantar, né? Vamos comer. Ai, e a carne tá tão boa. Eu não gosto de ribacão mole, né? Eu não gosto de doer mole. Mas eu tô com fome, aí esse eu como. O jeito que tá aqui, ele tá. Esse é o que eu não gosto, né? Eu gosto dele soltinho. Pra mim tá no ponto mesmo, ideal. Ele só batava queimado um pouco lá no fundo. Mas não teve tempo, tô apressado pra ficar pronto logo. Então não ia queimar. Não, ficou bom. Primeiro. Jantamos já, gente, tava aqui eu e André tentando ver o manual aqui, ó, pra gente conseguir já amanhã, já tá sabendo direitinho como que faz pra montar a válvula do vaso, né, pra lá. Mas já descobriu, André deu enroladinha lá num trem, depois... Tá tudo certo. Quando olhou o manual, gente, já conseguiu ver direitinho como que funciona e amanhã... A gente já vai fazer essa parte. E aquelas coisas que eu não tinha mostrado, gente. Esses monte de coisa aqui, ó. Tá vendo que eu falei que tinha um monte de trenzinho, ó. É aquilo tudo ali, tá vendo? E, gente, vou finalizar esse vídeo por aqui, né? Agora de noite, gente. Já são 7:30. Achei que fosse mais tarde, André. Mas ainda é 7:30. Achei que eu ia falar pra vocês que eram umas 8 e tanto, por aí. Mas porque tá chovendo. Porque tá chovendo, tá um frio, gente. Eu não sei como é que eu vou fazer pra tomar banho, porque nem fogo tem pra esquentar água. Eu não vou lá na Adriana esquentar água, mas eu vou ter que tomar banho de todo jeito. Aí amanhã a gente se encontra aqui de novo, gente, na nossa montagem, da nossa pia, do banheiro, encanamento, né? Vamos arrumar chuveiro, vamos rebocar o banheiro também. Olha o tanto de serviço que eu tô fazendo pra André, que amanhã a gente tem que ir embora pra casa, pra gente poder comprar a parte elétrica, né? Porque a gente vai colocar energia nesse final de semana aqui, gente, se Deus quiser. O que vocês acharam da pia, gente? O que vocês acharam? Quando isso aqui tiver com um balcão, que eu vou fazer um balcão tudo aqui de madeira, tudo vai ficar uma gracinha, gente, vai ficar tudo bem bonito, né? André vai arrumar isso aqui, vai ficar mais bonito ainda, né, gente? Falta reboco, mas depois vai ficar mais bonito ainda. Então é isso, gente, tchau, fiquem com Deus, André tá aqui já esperando pra... pegar a luz pra tomar banho. Tchau, galera. Que ele tá querendo, gente, a luz aqui pra levar pra tomar banho, porque só tem uma luz aqui. Então é isso, gente. Tchau, fiquem com Deus.